Hoje, 10h45 da noite. É dia de desafio de sobrevivência entre Claudinho e Dinei. Quem perder vai direto pro exílio. E quem vencer, fica na vila. No desafio de sobrevivência, a disputa vai ser intensa. Eu não consigo enxergar nada que eu tenha mais dificuldade que ele, a não ser sorte. Eu vou comparar como se fosse uma pirâmide com o meu brasileiro, né? É punk, né? Ilha Record. Só um de vocês volta hoje pra vila. E em agosto, você não pode perder. Uma emocionante história vai conquistar você. Estreia Quando Chama o Coração.